Bora, já vai no outro. Vamos. Energia, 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 energia. Procura o nível. Vai chegar lá do outro lado ainda Daniel. Daniel levou, caiu. A arbitragem está dando pênalti. É pênalti para o Bahia com 1 minuto e 20 de jogo. Camisa 10 do Bahia, vem de pé direito. Roger bateu. A camisa dele. A frente ficou curto. Wendel Passos rouba essa bola de novo. Cauã com espaço. Cauã cortou, bateu. Gol do Bahia. Do esquadrão de Cauã. 9 a camisa dele. O Wendel Passos roubou essa bola. Deixaram o centroavante livre, livre dentro da grande área. São 6. É levantamento para a área, segundo pau. Luan. Gol do Bahia. Do esquadrão. Do Luan. 14 a camisa dele, primeiro toque na bola e é gol.